Na cobertura que eu vou passar pra ver. Posso passar? Ó, cuidado aqui, viu? O Rafael, o Ramon já pegou o cone. Já pegou o cone, o Ramon. Pegou. Aí. Já? Morreu. Viu, Renato? Renato. Vem cá. Porque tem uns cachorros que querem bater de frente com a gente aqui, entendeu? Ó, começa a tá um cada fundo aqui, viu?
pô, dá pra ir por aí. Ah, começou. Foi Renato. Olha a sombra. Só ali a sombra. Atira. Vai eu, porra. Cobertura aí. Olha, pô, você tá vindo ali, ó, quando chegar lá não. Passa. Atrás da torre, né? Dá um cuidado aí. Passa. Vem. Tem alguém aqui também? Ó, tem gente andando. Cuidado, pô, tem gente esperando. Cuidado. Bora, vem. Chama o Renato. Oi. Botei. Pessoal, vou prestar atenção aqui, ó. Todo mundo já sabe onde é que vai, né? Atenção aqui, ó. Todo mundo já sabe onde é que vai, né? Sim. Já tá no
Que bicho tá. Bora, bora, bora. Tá quente, cara. Segura, segura. Morto! Morto!